coronado na cobrança do escanteio, na primeira trave. Subiu bem lá o Barrow para tirar. Mas consegue ficar com a bola de rádio. A posição é normal, hein? Coronado para novo cruzamento. Benzema de cabeça. Gol! O Al-Ittihad abre o placar com ele. Karim Benzema, 21 minutos de jogo. 1-0. E o Ittihad faz a festa da sua torcida presente no Kick Abdullah Sport City. Você vai rever a jogada do gol. Recuperação do Romarinho. A volta lá na ponta direita para o Coronado levantar. E dessa vez não perdoou Benzema. Cabeça na bola e 1-0. Movimentação é intensa ali na pequena área. Na bola Medran, cobrança fechadinha e o gol! Gol! E é gol brasileiro, gol de André Giroto para empatar aos 25 minutos. Na bela cobrança do Medran. A bola vem no primeiro pau. E aí, André Giroto se antecipa, e eu acho até que nem foi de cabeça, foi de ombro. Ó. É, não, foi uma casquinha. Por esse ângulo, fica claro. Uma casquinha e a bola ainda desviou no Benzema para matar qualquer chance de defesa do Marcelo Grohe.